Segundo a doutrina espírita, cada encontro já está previamente marcado. Nada é por acaso e existe uma razão para cada pessoa cruzar o nosso caminho. A música, antes mesmo de nascer, brinca com esse suposto encontro com a nossa alma gêmea, que parece mais um romance hollywoodiano. Ela também fala sobre carregarmos um amor verdadeiro, que não pode ser entregue assim para qualquer pessoa. A carência faz com que a gente permaneça em relacionamentos que não nos fazem bem. Faz com que a gente aceite menos do que merecemos. E é entendendo isso que teremos relacionamentos mais saudáveis, sem precisar esperar feito loucos por essa suposta alma gêmea. Cansei de ver o sol nascer e você não aparecer.